Aí é foda, Pini. Olha isso que tu fez, cara. Aí é foda, cara. Isso já todinho, mano. Eu realizei meu sonho agora. Eu realizei meu sonho. Tu realizou teu sonho, lascar os outros. Lasca isso, pode pra perder. Lasquei todinho aqui, rapaz. Eu tiro um carro de pau muito bonito. É, muito bonito. Aí lasquei os outros. É. Lama na cara, Filha da toma. mãe. Agora foi foda. Eu tava longe. Agora, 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 agora,